Como diria Xuxa, bom dia, amiguinhos, já estou aqui. Eu sou o Demetrios Carvalho e você está no Eu e a Corrida, 2 de novembro de 2020, com provas voltando em praticamente todos os estados do Brasil e os números do Covid caindo, a gente pode imaginar que agora teremos prova para lá e para cá a todo momento, como antigamente, não é verdade? Não é verdade, senhoras e senhores. Alguns organizadores estão achando que as provas não vão ser interessantes do ponto de vista econômico para elas, pois com a limitação dos corredores, algumas provas sequer podem pagar a si mesmo, o que faz com que alguns organizadores queiram realizar provas somente ao sair a vacina. Mesmo caso dos corredores, alguns corredores falam que preferem não correr no momento, alguns corredores esperam a nova vacina, até mesmo porque o Covid está vindo numa segunda onda na Europa e se isso acontecer por aqui, vixe, só lá para 2022. Destaque para Três Trilhas, que conseguiu fechar um mês antes a inscrição da sua prova, que será realizada 6 de dezembro em Cajamar. Uma prova pra lá de interessante. Aliás, você que se inscrever na Corrida da Virada, você poderá concorrer a duas inscrições para a prova presencial em junho de 2021. Vai perder essa barbada? Isso faz com que as corridas virtuais continuem em alta e aí eu já convido você para participar da Corrida da Virada que o Eu a Corrida está promovendo. 31 de dezembro, 1º de janeiro, para você levar esse espírito de virada de ano. Eu vou deixar ali embaixo nos comentários o link para a inscrição da Corrida da Virada e olha lá, a medalha ficou bonitaça, hein? Também temos a Corrida Virtual do Pernas de Aluguel, que ajudará 4 instituições que trabalham com pessoas portadores de necessidades especiais, corredores com deficiência. Se inscreve lá, tá lá embaixo. Temos a live de quarta-feira, conversaremos com a Nutri Corredora, uma nutricionista corredora. Então prepare aí as suas perguntas para ela, que ela estará com a gente aqui quarta-feira, 8h30 da noite. E ó, ela vai desmistificar muita coisa e você pode estar jogando dinheiro fora, meu amigo. É só comer. Finalizar, a gente lembra que toda segunda-feira, meio-dia, você tem um resumão do que aconteceu no mundo da corrida ou o que acontecerá nessa próxima semana. Quarta-feira, nossas lives são 8h30 da noite. Terça, sábado e domingo, 8 horas da noite, é só chegar com a gente. No momento pode ter live ou vídeo novo extra.